Salve, é, galera! Hoje vai ser o desafio do travessão. Ai, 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 ai. Hoje as putinhas me machucou o piru do pai. Primeira rodada. E deu pra ele te ouvir? Segunda pessoa da primeira rodada. Errou! Mais forte. Eu vou embora. Mais forte. Se o Preta ganhar, eu perder, eu vou fazer o futebol. Errou! Agora você tem. Você é louco, mano? Terceira pessoa da primeira rodada. Agora é o Otário. Ai, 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 hoje as putinhas me machucou o peru do pai. Ah! A terceira rodada vai ficar pra mim, pode escrever isso. Eu vou ganhar a terceira, não, a primeira. Vou ganhar a primeira rodada, fica vendo. Ó, oh, tá bom, sempre eu que ensinei. Foi eu que ensinei, se ensinou aí, ele ensinou. Ah, já ensinei como você já é profissional e bater filho de meta. Que ele achar a outra. Essa rodada vai ficar pra mim, pô, tô falando. O time vai colocar no comentário, falta o fundamento, hein, Fê? Nossa, que bosta! Esse é o meu batedor de meta do jogo. Olha eu, hein? Desculpa, gente. Sorry. Se errar também vai ser a primeira rodada de novo. Até alguém acertar a primeira rodada. Isso, tio, bate o bloco. Ai, caralho. Sai daí, Lô! Ai! Agora é a primeira rodada. Já que nenhum lixo acertou, vai continuar a mesma coisa. Galera, já que todo mundo errou a primeira rodada, então vai ser assim. Ah, então não sabia, mano. Então vai ser a primeira rodada assim de novo. Cada um vai ter uma bola e vai ser alternativa. Por exemplo, vai ser o primeiro, o segundo, o terceiro lá e o quarto. Mas daí, agora vamos de novo. Você tem que colocar aqui o que eu fiz agora com ele. Primeira pessoa. Da primeira rodada, depois que todo mundo errou. Vai, bora. Agora é a primeira. Bora. Vai, Luiz, bicho. Segunda pessoa da primeira rodada, depois que todo mundo errou. Ah, e se vocês estiverem escutando algum sonzinho de algum forró, esquece. Segunda pessoa. Ai, caralho. Ai! Agora eu que vou acertar essa porra da bolada nesse desgraçado. Olhou bem e bateu o tiro de meta! Caralho, você só acerta ali, mano. Vai na boa sorte, tiro de meta! Só tá desafio. Aparecendo seus dentes. Desafio do tiro de meta. Vai, mano. Olha o Becker na bola, tá? Olha o bicho vindo, moleque. A bola tá o tanque no... Ó o bicho vindo, moleque. Tanque no... Chuta! Bota! Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ai, caralho.
mais de novo aí a segunda rodada. Agora você? Depois de 50 mil chutes, quantas tentativas? Primeira. Aquela Kenga acertou. Tá bom. Agora vamos pra segunda rodada. Espero que eu ganhe. Vamos, pô! Ele é pipoqueiro. Pegou, não? Pegou, Félix. Pegou, mano. Caralho! Eu não vou comemorar porque você é um bosta. Tá bom, eu acertei de primeira. Meu Deus! Eu acertei, caralho! Quem comemorou com ele, mano? Ninguém gosta dele. Eita, cuzão! Brunetão, que viado. Eu quero que o Beck erra, mano. Só pra me dar uma. A frente na cabeça dele. Tá bom, bom, bom saber. Tomara que eu acerte. Eu vou acertar dele. Não, mas aí nós dois dá neles. Nada a ver se acertar duas. É, aí. Errou! Ele vai acertar. Não é, saúde. Tô confiando em você, ó. O que que eu faço? Puta, mano. Caraca. Mano, agora eu acerto. Errou! Errou! Olha isso, mano. Errou! Não é que cagão do caralho. Vamos de novo. Tá porra. Olá. Acertou dois dessa bola. É nóis, Sérgio. Dá uma aí. É, doeu, né? Doeu, né? Mano, o que que eu falei, velho? Vamos pra terceira rodada. Primeiro, terceiro. Vou ganhar de novo. Não vou deixar, vai. De novo, só pra mostrar que eu sou legal, eu vou fazer 5 rodadas. Terceiro. Eita, cuzão! Não, anota aí. Eu não vou tomar nenhuma bolada. Terceira rodada. Fica falando muito palavrão. De 5. É, eu vou ganhar. Ali está nosso cinegrafista. Não. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Aparece na frente da câmera mesmo. Black Bull! Ai, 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 coisas putianas e machucou o peru do pai. Partiu tomar mais uma bolada. Quer falar que eu isolo a porra da bola? Sai, sai. Ah, já deu. Vai, Luiz. Olha a criança isolada. Errou, errou. Vai logo! Oxi, vai discutir com o Félix, isolado! E aí, câmera? Otário!
da última rodada, ele vai tirar um contra aqui. Se não acertar essa, eu paro de fazer vídeo pro meu canal. Não. Pouco que eu tenho a falar sobre esse desafio é vergonha? Vergonha, vergonha, vergonha? Vergonha, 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 vergonha? Vergonha, vergonha. Mais vergonha. Eu também tô. Então se inscreve no canal se você gostou, deixa o like. Não esquece no canal desse viadinho aqui. Então esse foi o vídeo, desculpa por ter passado essa vergonha aqui. É isso aí, valeu, até mais. Tamo junto!